Os planos de saúde vão ter de agendar as consultas para vários procedimentos em no máximo uma semana. A determinação é da Agência Nacional de Saúde Suplementar, a ANS, e foi publicada hoje no Diário Oficial. As novas regras começam a valer em 90 dias. Hoje não há prazo para atendimento e o beneficiário do plano pode ter que esperar até 3 meses por uma consulta. A determinação da ANS exige o máximo de 7 dias para consultas básicas, como pediatria, clínica médica, cirurgia geral, incluindo atendimentos odontológicos, ginecologia e obstetrícia, sessões com fonoaudiólogos, nutricionistas, psicólogos, terapeutas ocupacionais e fisioterapeutas. Deverão ser garantidas em até 10 dias pelas operadoras e 14 dias para as demais especialidades. Serviços de análises clínicas em laboratórios devem ser feitos em até 3 dias. Os outros serviços de laboratório podem ser realizados em até 10 dias. Mas atenção, o plano de saúde pode oferecer outro profissional para cumprir o prazo. Se o cliente fizer questão de ser atendido por determinado profissional e não quiser aceitar o outro sugerido pelo plano, nada muda. Vai ter que esperar uma vaga.